Olha aí, gurizada, G420 foi instalado ponteirona dupla. Ô motora, dá umas bufadas paradas aí pra nós ver. Olha aí. Você tá doido? Fechou? E é isso aí, piazada, encerrando mais um qualificado, o último do dia. E olha aí, a RAM ali saindo também já, encerrando. E olha esse céu aí, você tá doido.